Oi, gente! Tudo bom? Tudo ótimo, Xandeco. Porque será, Titi? Porque hoje é dia de piores momentos da TV aqui no Virou Festa. Isso mesmo! E hoje temos os piores momentos de Ana Maria Braga na televisão brasileira. Pois é, minha gente. Rolou um baita climão ao vivo entre Ana Maria Braga e Glória Pires. E a gente também vai aproveitar para relembrar outros momentos de muito constrangimento e vergonha alheia que rolaram no Mais Você. Vocês já querem saber de tudo, lógico, né? Então aperta bem os cintos, porque as emoções serão fortíssimas, mas é óbvio que nós vamos descascar mais esse abacaxi para você, Partiu. Então. Bom, Ana Maria Braga deu o que falar essa semana depois que um repórter dela, o Ivo Madoglio, invadiu o set de gravação da novela Terra e Paixão e foi meio que mal recebido pela Glória Pires, deixando a Ana Maria, que é meio que a responsável legal pelo Ivo, sem graça. Glória Pires, Cauã, tô trazendo. Não acabaram ainda. Importantíssima. Vocês têm que ajudar os coleguinhas, gente. É, então. Porque a gente não tem botão. Pois é. Vocês notaram que nessa hora a Ana Maria já tava bem tensa, né? Ficou muito tensa. O brilho da Ana Maria desapareceu, gente. E vocês viram, gente, Glória Pires, tudo bem. Glória Pires é Glória Pires, ela pode tudo. Mas você viu ela meio chata, né? Ah, tava num momento de concentração ali, né? É, pode ser. Ela até disse, né? Estamos aqui gravando uma cena importantíssima. Tem que ajudar os coleguinhas. Até porque a gente não tem botão. Glória, se procurar, tem botão sim, mas não sei se serve porque a senhora tava precisando nesse momento. Ficou meio ambíguo, acho. É, ficou meio ambíguo. Não tinha visto por esse lado. Mas enfim, a partir desse momento, o Ivo tenta ali se justificar com a Glória, dizendo que uma tal de Carlinha deixou ele entrar, porém Glória Pires ficou irredutível e Ana Maria se desesperou lá no estúdio, implorando pro Ivo ir embora de lá. Carlinha que falou, tá mudando câmera de posição. Mas a gente tá ligado aqui. Não, tá lá. Vem pra cá, Ivo. Deixa eles aí. Vou fazer um intervalinho comercial. Gente, o melhor de tudo é o Ivo. Ivo, olho junto pra caramba. Cara de pau, peroba nele, gente. Botando a culpa na tal da Carlinha. Ah, porque foi a Carlinha que disse. A câmera ia mudar de lugar e eu podia entrar e não sei o quê. E a... Gente, vocês viram a Ana Maria, gente? Ela já tinha entendido tudo. Ela já tinha entendido que o programa tava enchendo o saco da Glória. Que tinha que tirar aquele menino dali, ela começa a gritar, sai daí, Ivo, sai daí. Eu vou chamar o comercial, menino, sai daí. Tadinho, que loucura, gente, que loucura. E a voz maravilhosa, sai daí, Ivo, sai daí. Ela até engoliu um pouquinho da voz, né, de tipo, é uma vergonha que a gente tá passando. E ela começa a ficar com uns tiques na mãozinha, assim, né, ai, meu Deus do céu. Mas o problema é que o Ivo, ao invés de ir embora, percebe que Cauã Raymond tava ali querendo sacanear mais ainda Glória Pires, e foi lá conversar com ele, enquanto Ana Maria seguia ali suando frio no estúdio e rindo de desespero. Até Tony Ramos apareceu pra atrapalhar mais ainda a vida da Glória Pires. Briga. Vou fazer, então. O Caio ameaça muito a Irene. Ele ameaça pra lá, ameaça pra cá. E você faz o que, Antônio Lacelva? Além de comer... Eu como macarrão. Meu Deus do céu, gente. Ana Maria Braga passando mal de nervoso ali e o Ivo cagando pra Glória, né? Porque é isso, né? Ele começou a conversar com todo mundo, gente. Uhum. E tadinha da Ana. Sei lá, a última vez que eu vi a Ana Maria assim tão tensa, ao vivo, né? Foi aquela vez que ela engasgou, lembra? Ai, ai, ai. Quero ver. Bonito do céu. Nossa. Meu Deus do céu. Traz aguinha. O açúcar. Às vezes entra pro lugar errado mesmo. Vamos comendo. Manda aí que eu tô comendo aqui. Ó, 10h42. Vamos pro intervalo. Não vamos pro intervalo. Desculpe. Perdão. Acontece. Então, gente, com esse bolicho maravilhoso. E tem mensagem pra encerrar, gente? Sei lá. Fique agora com o encontro e vamos ler uma mensagem, sabedoria. Cair em si é a única queda que te põe pra cima. É bem verdade. Uma ótima quarta-feira pra vocês, gente. Um abraço, da Maria. Tadinha, gente. Quase morreu ao vivo por causa de um farelo de bolo. Mas ela sobreviveu, né? Isso porque a gente tá falando de uma mulher que já comeu até o próprio microfone ao vivo e não passou mal.
Mas enfim, esse momento de constrangimento do repórter Ivo invadindo as gravações da novela viralizou na internet. Inclusive, ele mesmo chegou a dizer por aí que não foi tão climão quanto pareceu, mas a gente bem viu que foi um climãozinho, né? Mas o que interessa é que deu tanto o que falar que montaram uma thread no Twitter com vários outros momentos onde rolou climão ao vivo no Mais Você, da Ana Maria. E vamos ser sinceros aqui, gente, vamos abrir o jogo? Quando tem climão ao vivo, a gente gosta. Lógico. A gente adora. E se você gosta também, não esquece de clicar no like. Isso aí. Clica no dedão que tá pra cima pra gente poder continuar com o buchicho feliz e contente. Obrigado! Então vamos! Bom, não dá pra falar de climões ao vivo com Ana Maria Braga sem mencionar o dia que Thaís Araújo se recusou a comer a receita do dia porque tinha abóbora. E a Thaís Araújo odeia abóbora. Nunca vi você convidar alguém pra tua casa e a pessoa chegar e falar... Que desfeita, que nunca, desfeita. Nunca vi você convidar... Eu tô vendo aqui no Twitter uma pessoa falando, Thaís, quando a gente vai na casa da pessoa... A gente não fala a isso, gente não entendeu? Fala. Dá uma colher. Ah, não, é, gente. Não vai comer abóbora porque eu, só porque eu tô aqui. Não vou mesmo. Não, não vou mesmo. Pegou mal. E a Thaís Araújo não foi a única, não, gente, que tomou patada da Ana Maria Braga ao vivo, não, viu? Também teve aquele dia que ela deu um esporro na Anitta. O que é que deixa ele sofrer, hein? E olha pra mim quando a gente fala, que não, pessoal. Ah, é porque eu fico olhando pra galera. É, mas então, você olhando pra mim, então você tá olhando pra galera toda. Então tá. Bom, mas Ana Maria também não dá bronca só em quem tá lá pessoalmente com ela, não. Teve também um dia que ela mandou um recado bem direto pro marido da Suzana Vieira. Não é coisa que se faça, né? Sabe o que você é? Você é um lixo total. Estão querendo aparecer, estão querendo se fazer. Só pra ter o que fazer, porque é um vagabundo, entendeu? Mau caráter. Não se faz isso com ninguém. Ninguém merece isso. Se você desaparecesse da face da Terra agora, seria uma coisa maravilhosa pra todo mundo. Tava brava, né, gente? Ana Maria tava nervosa esse dia. Nunca tinha visto ela tão nervosa. Então, assim, gente, mexeu com Suzana, mexeu comigo. É. Isso que ela disse foi bem forte, né? Ela disse, se você desaparecesse da face da Terra agora, seria uma coisa maravilhosa pra todo mundo. Parece uma maldição que ela lançou assim. É, foi um caduguem da Ana Maria no marido da Suzana. Bom, mas em compensação, teve um dia que Ana Maria praticamente tomou uma bronca indireta quando ela errou o nome de Simone Simaria. Bora, gente! Oi. Simone Maraíra. Louca, louca, louca! Simone Maraíra. Ela não sabia quem tava cantando nesse dia, né, gente? Ela não sabia, não. O melhor foi que a Simaria, né, mandou uma indireta ali no meio da música, né? Uhum. Pra Ana Maria, começou a falar louca, louca, louca! É, eu achei uma indiretona, viu? Coragem, hein? Coragem. Eu não mexeria com a Ana Maria, não, gente. Não, mas é a Ana Maria, né? Ela mesma também já chegou a confessar que tem dia que ela acorda sem saber o próprio nome. Tem dia que a gente amanhece assim, que nem a Rihanna cantando, né? Qual é o meu nome, né? What's my name? É, gente, tem dia que é difícil pra todo mundo, né? A gente tem que lembrar que a Ana Maria já sobreviveu a coisas terríveis no Mais Você. Como no dia que ela foi atropelada ao vivo por um carro. Hoje em dia, como é um protótipo, né? Ele tá... Oi? Opa! Sai, sai, sai! Bom, mas isso aí também foi fichinha, né? Que Ana Maria já até quase caiu de balão e fez isso rindo. Não, não vou. Oba! Que é isso? Ah, meu pai do céu, segura a mulher aí, rapaz. E não é só de balão que a Ana Maria cai não, viu, gente? Ana Maria Braga também, a gente como a gente, já caiu de uma cadeira. Porém, ao vivo para o Brasil inteiro ver. Só entrar lá, então, que isso. Eu vou ter... Globoesporte.com. Globoesporte.com, então que tem um íconezinho pra você pegar os jogos. Pegar os jogos. Ana Maria, que ótimo. O que que aconteceu? Que isso? Pô, não sumi, não. A cadeira tem 3 pés. Vai pro vídeo show. Oh, mas a Ariana, raiz que Ana Maria Braga é, ela passou o resto desse programa apontando os defeitos da cadeira de 3 pés que derrubou ela. Eu fui sentar. Com muita calma. Senta, ó, na ponta. Olha aqui, ó. Olha isso, ó. Gente, não é um perigo, pode, né? Botar uma cadeira. Onde? Quem inventou a cadeira de 3 pés? Banco na cadeira. Olha, onde é que já se viu, né? Você ter uma cadeira de 3 pés. Tava indignada na Maria, gente. Você viu ela falando, como é que pode? Como é que pode? E fiscalizando, 3 pés na cadeira, é banco? Gente,
ela é de Áries, né? E ariano nunca erra, entendeu? A culpa é sempre dos outros. Tipo, a culpa da cadeira. Exatamente. Não é dela que você tocar com metade da bunda pra fora. Mas enfim. Além de cair por causa da cadeira, Ana Maria Braga também já ficou aos pés do apresentador Thiago Oliveira, chegando até pedir o menino em casamento ao vivo pra nós tudo do Brasil ver, gente. Criança, embora. Eu queria dizer que você é um cara muito bonito, muito simpático, que eu adoro receber você aqui. E eu, assim, me considero sua amiga e quero muito te receber mais vezes aqui. E se eu tivesse, assim, uns aninhos a menos, eu ia te pedir em casamento, tá bom? Oxi, olha isso! É um gato! Minha! Bom, aparentemente ele não chegou a cogitar, a pensar em aceitar, né? Que ele só aceitou um oxi. É, oxi. Não foi nem aquela coisa tipo, ah, é lógico, eu aceitaria, Ana Maria, é, né? Pois é, ficou meio estranho. Bom, mas Ana Maria, ela nunca é rejeitada, né? Não é mesmo? Ana Maria até, nesse momento, poderia até dizer um pensamento do dia sobre isso pra usar como indireta pra Thiago Oliveira. Ao menor sinal de desinteresse, retribua e suma, tá? Suma. Gente, essa pizza que não cortava de jeito nenhum, que nervoso. Pizza dura. Não encerrou o pensamento do jeito que era pra encerrar. Era, né? A pizza que tinha que sumir daí, né, gente? Pelo amor de Deus, acabou com o brilho. Mas a gente tem que concordar que a Ana Maria é fera em dar indireta, né, gente? Lembra aquela vez que ela apareceu com uma bolsa temática na Copa do Mundo pra falar com a Fernanda Gentil? Até me preparei aqui, olha. Eu arrumei uma bolsinha light pra eu ir. Ana Maria, que sapatão. Maneiro que é a bolsa. Ó, tava pensando até mandar lá pra Rússia. Mandar pra Fernandinha lá de Moscou. Olha que bonito. Vai que é. Bomba! Bom dia, Fernanda Gentil. Tudo bem? Tô aqui só pensando se realmente essa bolsa aí não foi indireta, mas tudo bem, adorei a homenagem, tá? Diga-se de passagem. Olha aqui. É um tênis. É um tênisão. A Maria, que sapatão. Bom, mas antes de continuar com os piores momentos de Ana Maria Braga no Mais Você, a gente quer conversar com você que tá vendo Virou Festa pela primeira vez ou que vem aqui todo dia e ainda não tá inscrito no canal. Pera, vamos arrumar isso aí, porque de segunda a sexta, às 18 horas em ponto, a gente tá aqui colocando a fofoca em dia e rachando o bico de dar risada com vocês. Então já clica aqui embaixo no botãozinho de inscreva-se pra não perder mais nada e não esquece de acionar o sininho, que daí toda vez que a gente entrar no ar, você vai receber uma deliciosa notificação no seu telefone e daí é só pegar um bom cafezinho, acomodar bem o popozão, clicar e se divertir. Agora sim, bora continuar com a fofoca. Bom, além de mandar indiretas, Ana Maria Braga também adora mandar presentes, não é mesmo? É. Lembra daquela vez que Ana Maria mandou um boneco do Louro José pra cantora Taylor Swift? O Louro José e a caixinha de brigadeiros também fizeram sucesso com a cantora. E ela ainda mandou um recado especial pra Ana Maria. Gente, que é isso? Parece que a Taylor Swift não gostou muito do presente, eu acho, né? Não. É que eu acho que ela não compreendeu o boneco, gente. Por que que me deram esse papagaio de plástico? O que que ele tá fazendo? Ela até vira de ponta cabeça pra ver se não era uma pegadinha. Mas também, né, gente, ela não mora no Brasil, ela nunca deve ter assistido Mais Você, ela não sabe quem é Ana Maria, muito menos o Louro José, né? Que a Ana Maria tem um sério problema com as cantoras internacionais, né? Teve aquela vez também que ela foi falar sobre a música da Copa do Mundo, que era da Nicki Minaj, mas ela não conseguiu pronunciar de jeito nenhum o nome Nicki Minaj, gente. Olha aí. A música é Tukutaka, de Nick Mija. É Minaja. Nick Mija. Bom, e acertar o nome das pessoas é uma coisa, né, normalmente bem desafiadora pra Ana Maria Braga, né? Até mesmo quando se trata de colegas de trabalho como ex-BBBs. O mais votado foi o Felipe Prior, né? E Manu Ganassi no BBB do ano 20. Que coisa absurda, isso aí que você disse é tudo burrice. É, mas vamos dizer assim, que pra compensar o fato dela errar um nominho aqui e o outro ali, Ana Maria já mandou muito bem no inglês, ao vivo, e tudo isso vestida de Madonna às 8 da manhã, minha senhora. Good morning, people! Good morning, boy! Wake up, girl! Hello! Bom, e por falar em cantoras, Ana Maria gosta sempre de começar o programa dela com uma música, tocando ali, né? Mas Ana Maria também adora dança no Mais Você. Lembra aquela vez que ela mandou a Cláudia Raia mostrar pra ela como fazer uma sarrada no ar? Vai, levanta, mulher. Vai, como é que é? Agora... Você é louco, meu! Eu passei muito a vergonha.
melhor disso é que a Cláudia fica dando uma sarradinha fazendo... né? Tem um efeito sonoro junto. E a Ana Maria, você tá louco, meu? Super paulista. Ela deve ter ido na pizzada do Faustão no dia anterior. Ela tava com isso, né? Ô, louco, bicho. E o pior é que a Cláudia Raia não foi a única, gente. Parece que a Ana Maria gosta de ver os famosos dando uma sarrada no ar. E já pediu até para ele, o mestre dos magos da TV brasileira, o homem, o mito, a lenda, Pedro Bial. Acredite, ela já pediu pro Bial dar uma sarradinha no ar no Mais Você, gente. Porque lá tava na maior empolgação, eu não sei. Põe o som aí, ó, vai lá. Yeah! Bom, e por falar em famosos que mostraram os seus dotes artísticos pra Ana Maria Braga, não dá pra esquecer também o dia em que a Letícia Spiller ensinou a Ana Maria como fazer o seu clássico giro. Mas esse giro meu, eu gosto de evoluir, de dançar no meio, sabe? É um giro, tá vendo? Eu não olho pra nada e olho pra tudo ao mesmo tempo. Só que os derviches, eles giram olhando pra mão. Quando eu tenho a saia, eu gosto da saia. E aí, para. Bom, gente, peraí, primeiro uma explicação. Na verdade, isso foi só uma pequena amostra do giro da Letícia Spiller. Porque, na verdade, esse giro é muito longo, é muito extenso, não caberia nesse vídeo. Além do que, a gente teria problemas com direitos autorais, né? Porque ela ficou girando ali um tempo. Ela não parava de girar. A gente pegou só os melhores momentos. Ou seriam os piores, eu já nem sei. Mas por falar em Letícia Spiller, que é uma ex-Paquita, né? A gente automaticamente já lembra dela, a eterna rainha Xuxa Meneghel, né, gente? E ela também sempre marca a presença do Mais Você da Ana Maria, né? Só que um jeitinho diferente, assim, sim, né? Acho que é porque ela também é ariana, e junta com outra ariana, vira bagunça. E elas vivem fazendo guerrinha de bolo no Mais Você, gente. Do líquido aqui pra não pegar tudo na Ana. Ah! Olha que sacanagem, eu fui tão... Mas não é só Xuxa, não, né? Ana Maria Braga também é muito amiga de uma outra loira bem famosa que também fez programa pra criança na Globo e também já foi visitar Ana Maria Braga no Mais Você. Bom, relembrando tudo isso, a gente pode concluir que o Mais Você é um dos programas mais insanos da TV brasileira, né, gente? Depois de tomar um café da manhã com a Ana Maria Braga, todo convidado sai de lá meio emocionalmente abalado, né? Como no dia que o Didi, o Renato Aragão, teve um probleminha saindo da casa de cristal da Ana Maria. Tchau. Ontem, Louro, você lembra que nós falamos? Nós falamos de um assunto aqui, que foi... Ah, meu o que, que ele fez? Se eu fizesse isso no programa... Que é isso? Era pra valer. Enfim, a testa aqui no vidro. Você viu que a filha do Didi percebeu o que ia acontecer, que ela não foi atrás do Didi pra ela sair. Não, ela não parou ele. É. Ela poderia ter evitado aquela burdoada no vidro, entendeu, gente? Mas não, a filha deixou. A filha deixou ele ir. Mas é isso, né? Agora conta pra gente, qual momento de climão no Mais Você você mais achou divertido? E você lembra de algum outro momento que não apareceu aqui hoje? Comenta aí embaixo. Quem sabe ele aparece no nosso próximo Piores Momentos da TV aqui no Virou isso Festa. Aí. Enquanto você fazer o seu comentário, não esqueça de usar a hashtag amiguinha da Cuca, que a gente vai saber que você ficou até o final do vídeo e marcar o seu comentário com um lindo coração. Isso mesmo, e não esquece de seguir o Virou Festa também nas redes sociais. A gente tá no Instagram e também no Twitter. Isso, e aproveita pra seguir também os nossos perfis pessoais, o Instagram do Titi e o Instagram do Xandeco. Aliás, pra acompanhar as nossas férias, sim, né? Sexta-feira agora, gente, nós vamos entrar de férias, mas não se preocupa não, porque os vídeos aqui no Virou Festa vão continuar, porque nós já estamos deixando um monte de conteúdo programado, pré-gravado, pra
não deixar vocês na mão e nem com saudade. Então nas redes sociais vocês vão ver a gente ali curtindo o Rio de Janeiro. Uhum. E aqui no canal vocês vão ver muito vídeo bom que a gente já tá deixando prontinho pra vocês. Isso mesmo. E outro lugar que a gente já vai deixar conteúdo prontinho, inclusive conteúdo secreto e exclusivo, é no nosso clubinho de membros. Exatamente. Então aponta o celular pro QR Code que tá aparecendo aqui do lado, ó. Ou acessa o link que tá aqui embaixo de mim, aqui, ó, o Seja Membro, que daí você vai descobrir todas as vantagens e conteúdos exclusivos que você vai ter quando você faz parte do nosso clubinho oficial dos abacaxis. Isso aí, menina. Enquanto você dá uma olhadinha no nosso clube de membros, aproveita também pra fazer uma maratona Virou Festa, com mais vídeos e fofocas por aqui também. Exatamente, não vai embora agora não. Já vai pro próximo vídeo, porque a gente já tá lá te esperando com mais fofoca, essa energia deliciosa que só tem aqui no Virou Festa. Então, ó, uma beijoca, até o próximo vídeo e tchau, tchau.